O Diretório Estadual do PMDB decidirá hoje os rumos a serem adotados sobre o governo do Estado, a administração Rosalba Ciarlini. No início desta semana, o secretário estadual de Trabalho e Ação Social, Luiz Eduardo Carneiro, o presidente da Potigás, Francisco de Noá, o presidente da Fundac, Geraldo Batista, entregaram os cargos. Esses três foram indicados pelo ministro da Previdência, Garibaldi Filho, para ocuparem gestões ou ocuparem cargos no primeiro escalão e segundo do governo Rosalba Ciarlini. A exoneração desses auxiliares já representou um rompimento, se não do PMDB, mas do ministro da Previdência, Garibaldi Filho. Depois de tecer muitas críticas públicas à gestão estadual, os liderados de Garibaldi Filho entregaram os cargos à própria governadora. Nesta sexta-feira, será a vez do próprio PMDB. Presidido pelo deputado federal Henrique Eduardo Alves, os PMDBistas reunidos tomarão uma posição sobre apoio ou não, rompimento ou não com o governo do Estado, a administração de Rosalba Ciarlini. A tendência neste momento é o PMDB declarar independência sobre o governo. Ou seja, os PMDBistas não irão mais apoiar a administração estadual. Em contrapartida, também não irão engrossar a fileira dos oposicionistas. Será uma postura de independência. E caso o Diretório Estadual do PMDB opte por essa alternativa hoje, estará também deixando as portas abertas para uma aliança em 2014. De que forma? Simples. Rosalba Ciarlini hoje, com a administração desaprovada, está se inviabilizando como candidata à reeleição. A estratégia do PMDB neste momento é apostar que Rosalba Ciarlini não será candidata à reeleição e apoiará o Democratas, o partido da governadora, o candidato próprio do PMDB. Mas esse posto, o nome para esse posto, ainda não foi escolhido. Neste momento, o que há é uma grande tendência dos PMDBistas lançarem candidato próprio. E não se surpreendam se esse candidato tiver o apoio do Democratas, sim, de Rosalba e José Agripino Maia.